muy alta, Deception. Nada para venir a casa. Sobre as minas com esse retransmissor pifado. Cadê aquele amplificador de sinal? Nosso novo amigo guardião está a caminho. Eu estou ficando muito velho para limpar a sua bagunça, Soraya. Finalmente! Ele admitiu que tá velho. Pagou a minha fiança por agressão uma vez e não passa borracha nunca. Ah, não quer dizer uma vez por semana? Estou grisalho por sua causa. Tá bom, tá bom. Que seja, velhote. Aquele elevador deve levar a gente até o topo da mina. Vamos ter que achar outro caminho até a Hawthorne. Cuidado.
Os decaídos são os maiores sucateiros. Eles vão comprar briga por qualquer coisa em que conseguirem botar aquelas garras imundas.
Você vai gostar de saber que eu estou vendo os decaídos fugindo da mina. Parece que você mexeu mesmo na casa dos marimbondos. Encontramos um elevador. Vocês são bons. Quase tanto quanto Lewis. O elevador não está funcionando. Deve estar sem energia. E a gente irritou os decaídos.
funcionou. Matar o servidor trouxe a energia de volta. Bom trabalho. Quem sabe um dia eu recebo o meu amplificador. Thorne, saímos da mina e estamos indo até você. Então acelera com aquele amplificador. Vamos terminar a rede de comunicação. E, valeu pela ajuda. Até que você manda bem pra um guardião requintado. Essa é a coisa mais gentil que eu já ouvi a Soraya dizer. São palavras raras, meu amigo. Você conseguiu. Parece que o Luiz me deve uma grana. Ok. Vamos ver se isso funciona. Bom, se eu li o manual direito... Tem um sinal chegando. Guardiões, a cidade está perdida. Se restar qualquer luz no sistema, nos reunimos em Titã. Bravura. O Zavala tá vivo. Se a gente sair agora... Você não vai pra Titã. Nós temos refugiados chegando. A Legião Vermelha de um lado, os decaídos do outro. Mas nós recuperamos nossos poderes. E se quisermos retomar a cidade... Sua cidade já era. Hawthorne, a gente vai voltar. E vamos ter companhia. Vocês sabem onde me encontrar. Em vez de ficar desperdiçando nosso tempo, por que não me mata logo? Para alguém que se denomina um porta-voz, você tem pouca coisa a dizer. Nós descobrimos que um de seus guardiões se reconectou com a luz. Você diz que não tem poder sobre o viajante e ainda... assim... Me ajude a entender, porta-voz. A luz vive em todos os lugares, em todas as coisas. Você pode bloqueá-la, até tentar prendê-la, mas a luz encontra o caminho. E o viajante vai proteger a si próprio. O viajante... Eu estudei durante anos os mundos que ele tocou.
seu poder sobre a vida e a morte. Nós não somos tão diferentes, seu viajante e eu. Você não é nada igual ao viajante. Nada. Você acha que tem poder? Controle. Eu conheço seu tipo. Você começou pequeno e vai terminar pequeno. Se o viajante realmente escolheu a humanidade por vontade própria, então não há razão para não enfiar a mão dentro, arrancar a luz para mim e reduzir esse sistema a cinzas. Somente aqueles escolhidos pelo viajante renascerão na luz. Isso eu sei. É por isso que eu tomei o seu planeta e que você ainda está vivo. O viajante vai me escolher porta-voz. E você vai me dizer como.